Jujutsu tá na minha lista pra ler, mas eu não li ainda, não. Falece. Falece também. Nice. Sniper de Elite americano, meu parceiro. Mano, esse personagem é muito bom, velho, na moral. Poucas ideias. Cadê aquela clipada, mano? Aí ninguém clipa, né, mano? Aquele double kill na ult, ninguém clipa, né, mano?